Menu principal, tila de corregimiento. O yago esta sendo cargado. Isso aí, galera, vamos continuar nossa aventura de Age of Empires. Tila de corregimiento. O yago esta sendo cargado. No nosso canal e ativar o sininho de notificação. Tila de corregimiento. O yago esta sendo cargado. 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 Batao jogger. Menu de pausa aberto. Batao configuricos. Batao fetcher. Batao audio. Item 6-8. Batao redefinir tudo. Guilherme o Conquistador marchou para o norte, com seu exército normando para retomar York dos rebeldes. Mas ele tinha no caminho as cidades rebeldes com os inimigos de Guilherme do norte. Ele retomaria as cidades à força. Je suis votre service. Very good! Avertissez votre courage, compagnon. Thank you.
normandos capturaram a cidade de Middlethorpe, firmando sua presença no norte. Com reforços para seu exército chegando em breve, Guilherme precisaria de mais recursos para provê-lo. Trainer cannot find game. Spero. Edifico. Quod. Faked. Si. Ubi vado? Ubi vado? Dite, servientes! Que mandes? Me? Ma sono... Si! Fini! Ascolto! Lavoro! Escolté, obéyo. Escolto. ¿Qué? Secco. Arco parat. Quad. Edifico. Sagita in arco. Sì. Ensala, Kerte. Che? Alla materia. Spero. Secco. Me? Materia. Archier parat. Me? Me?
Laborons la terre. Ubi vado. Ascolto. Bassone. Quod. Finit. Bassone. Ubi vado. Edifico. Ascolto. Laburo. Agora o exército normando estava bem suprido por uma cidade, mas era preciso um esforço constante para mantê-lo com força total. Outra cidade rebelde, Fulford, se manteve resistente ao comando de Guilherme. Edifico. Lavoro. Edifico. Massono. Massono. Sì, ubi vado. Lavoro. Edifico. Che? Edifico. Lavoro. Ma sono. What? Lavoro. Me? Ma sono. Edifico. Veneo in avant, servientes. Quitte. Cito. Obeio. Dite. In avant, servientes. In avant. Odio.
Com os rebeldes em Fulford eliminados, Guilherme estava um passo mais próximo de York. Sabendo que enfrentaria forte resistência na cidade, Guilherme se preparou para reforçar sua cavalaria. Edifico. Massono. Laburo. Escolto. Camino. Ici va Tost. Attention. Parade pour Labourard. Quid me? Io ma sono la cosa. Buon lavoro! Muovo. Labour Speranz. Cos'è sera massonata? O exército normando foi atacado por um novo inimigo, os dinamarqueses. O exército de Guilherme deteve o ataque dos dinamarqueses, mas eles ameaçaram voltar, a menos que Guilherme os pagasse em ouro. Massonata. Io massono la cosa. Vado a lavorare. Odite! Os normandos descobriram a fonte da ameaça dinamarquesa, um posto avançado na água. Guilherme tinha que fazer uma escolha: contornar o acampamento, destruí-lo ou pagar aos dinamarqueses o ouro que eles exigiam. Ao destruir o posto avançado dinamarquês, ele tirou dos rebeldes um aliado crucial.
Odite, servientes! Ite! O objetivo máximo de Guilherme estava ao seu alcance. Agora, só restava entrar em York e destruir sua torre de menagem. Odio. Attendez les commandements. Apertisez votre courage, compagnon. Attention. O exército normando adentrou York e começou a saquear a cidade enquanto avançava contra a torre de menagem. A torre de menagem foi tombada pelos normandos e York foi capturada. A rebelião do norte estava acabada e Guilherme, o conquistador, era o rei da Inglaterra em conteste.